Aqui é Zé Capial, gente. Eu tô aqui na minha floresta, gente. Pessoal, tô fazendo aqui essa casinha aqui, ó. Que vai ser o castelo da minha porquinha, que tá chegando. Agora Zé Capial arrumou uma porquinha. Lembram da rifa? Que eu falei pra vocês que eu tinha colocado o nome de 3 mulheres? Então não ganhei aquela rifa. Mas acabei comprando uma porca. É um filhotinho. E ela tá aqui, ó. Aqui, pessoal, vem cá. Eu tô fazendo de pallet, né? Porque o pallet é melhor, gente. É mais fácil, é quadradinho. É um pouquinho pequenininho assim ainda. Vai ficar aqui. Quando ele tiver maior, eu vou ter que deixar o chiqueiro maior, né? E tô fazendo o telhadinho. Aproveitar o pallet. O pallet, pessoal, é um negócio muito legal. Você pode aproveitar ele para fazer várias coisas, né? A gente faz móveis, faz um monte de coisa com pallet. E eu peguei esse daqui para me fazer essa casinha aqui para minha porquinha. Minha porquinha, meu porquinho, não sei ainda direito, né? Ainda está indefinido, que agora é a moda, né? Indefinir essas coisas. Mas vai chegar aqui essa semana. E eu tô com o meu galo eu já botei o nome dele de Rambo. Vou fazer um vídeo para vocês, o galo é top. Desse tamanho, meu galo. Vermelha! Vem aqui. Vem aqui no pé do cavaleiro, né? Vem com o papai. Vem, vermelha. Aqui. Vem aqui. Ai, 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 ai. E vermelha aqui me acompanhando sempre, né? Junto comigo. Pessoal, o pallet é muito legal, eu estava falando para vocês, mas é o seguinte, tem uma coisa que vocês fazem, eu não sei se vocês fazem, mas não façam, é queimar pallet. Você nunca pode queimar pallet perto da sua casa, nunca tenta fazer churrasqueira e colocar pallet, aproveitar o pallet. O pallet não se queima, o pallet a gente joga fora, dispensa em algum lugar. O pallet ele passa por um processo de, vamos simplificar, por uma dedetização, né? Porque ele pode ser um pallet, esse pallet aqui, ele pode ter vindo lá da Ásia, né? Ele pode ter vindo lá da China, da Europa, da onde for, né? E quando ele embarca, ele tem que ser dedetizado para matar tudo quanto for de organismo que tenha nele, né? Para não sair de um lugar e ir para outro e não proliferar, não virar praga, né? É mais ou menos isso que funciona. Então, a fumaça do pallet é uma fumaça tóxica. Pallet, trilho de trem, essas coisas. Trilho de trem não, dormente de trilho de trem. É um negócio que você não pode queimar perto de sua casa, você não pode... vou fazer uma fogueirinha com pallet. Não faça essas coisas porque é prejudicial à saúde da gente. E essa aqui é a minha floresta, pessoal, aqui, ó. Entendeu? Lugar bonito, o rio olha pra baixo. Rambo! Rambo. Vamos lá onde ele tá. Onde ele tá? Já tá passeando. Tá bom, pessoal? Daqui a pouco eu termino isso aqui e mostro pra vocês como é que vai ficar. Tá bom? Um abraço.